Galerinha do terceiro ano, voltamos aí para mais uma aula de Geografia Geral, já é a nossa aula 26 galera e nessa aula a gente vai continuar falando sobre os complexos geoconômicos, que eu falei a primeira aula sobre o complexo do Nordeste, o professor Jorge falou sobre o complexo do Centro-Sul e hoje eu vou falar sobre o terceiro complexo que é o complexo da Amazônia. Só relembrando vocês que quando eu falo de complexo é a regionalização do Brasil é, estabelecida a partir do geógrafo conhecido como Pedro Pinchas na década de 60. Então, na primeira aula sobre complexo, falei para vocês que ele não se baseou em regiões do Brasil, como região sul, norte, centro-oeste, sudeste, nordeste. Não. Ele pegou o Brasil e dividiu o Brasil em três poções, em três regionalizações, sendo a Amazônia, o Nordeste e o Centro-Sul. E na sua regionalização, ele adotou critérios, critérios naturais, além dos naturais também, ele adotou a questão da, do, do padrão de desenvolvimento dessas áreas regionalizadas analisando o critério social e também econômico. Beleza? Então vamos lá no quadro para a gente continuar, porque já começou nossa aula. É a aula 26. Hoje a gente vai falar sobre esse terceiro complexo, que é a Amazônia. Vamos compreender, a, é, falar sobre a Amazônia, sobre a questão física, a sua localização, dentro da questão do espaço mundial. Vamos trabalhar com a diferença da Amazônia legal e a Amazônia continental. Vou falar um pouquinho para vocês também sobre essa questão da Amazônia internacional. Vamos citar é, o passado histórico da Amazônia, todo o processo de ocupação e também a ocupação mais recente dentro da Amazônia. Vamos falar sobre as rodovias como vetores do desmatamento. E também os principais problemas que a Amazônia enfrenta aí no campo ambiental, principalmente a partir desse avanço da fronteira agrícola dentro da Amazônia. Então falando de Amazônia, eu trago a primeira informação para vocês. Então a área do complexo amazônico corresponde a 5,1 milhões de quilômetros quadrados. Então, nós temos aí 5,1%. Então, é o maior complexo quando a gente faz o um estudo dentro da regionalização de Pedro Pinchas. Esse complexo corresponde a 58% do território do Brasil. Só que tem uma situação: temos a maior área quando a gente estuda complexo do Brasil, segundo Pedro Pincha. Porém, dentro do complexo da Amazônia, a gente vai encontrar a menor população. Interessante esse mapa que eu volto a relembrar a vocês o seguinte que eu falei lá na primeira aula sobre complexo. Olha só, a gente observa que Mato Grosso, a gente observa também Maranhão. Quando nós estudamos a divisão do Brasil segundo as regiões, o Mato Grosso ele faz parte da região centro-oeste e o Maranhão da região nordeste. Por isso que eu falo para vocês, quando a gente fala da regionalização de complexos geoconômicos, Pedro Pinchas, esqueçam a divisão, a divisão de regiões no Brasil. Então olha aí, a gente observa o seguinte: Mato Grosso, a porção norte, ela faz parte do complexo da Amazônia. O oeste do Maranhão faz parte do complexo da Amazônia também. Então não tem nada a ver com a delimitação das regiões convencionais do Brasil. Então esse complexo da Amazônia, ele é formado por maior parte desse complexo por florestas. Se eu tenho uma, um território formado maior parte por floresta, você tem que associar o seguinte, ó, que é um território que não é tão populoso. Outra informação: se eu tenho florestas, se eu tenho rios, isso acaba impedindo que a ocupação densa nesses territórios. Até porque dentro da Amazônia a gente vai encontrar várias unidades de conservação, as comunidades indígenas. Então, esse território acaba tendo uma limitação em relação à ocupação. Então, uma, uma outra característica do complexo da Amazônia será a baixa densidade demográfica, ou seja, uma baixa quantidade de pessoas por quilômetro quadrado. Dentro desse complexo, temos as áreas de florestas, até mesmo de vazios demográficos. Porque a gente não vai encontrar ninguém habitando naquele espaço por conta da vegetação, principalmente da floresta na Amazônia, de grande porte. Beleza? Vamos lá no quadro. Características da Amazônia e mais características. Dentro desse complexo, a gente vai encontrar a maior população indígena do Brasil. Marca aí, ó. maior população indígena do Brasil. E o maior crescimento populacional a gente vai encontrar nas duas metrópoles regionais dentro desse complexo, que é Manaus e Belém. Então o maior crescimento é nessas duas cidades que são consideradas metrópoles regionais. Dentro do complexo da Amazônia, vamos encontrar a maior floresta tropical do planeta, a nossa floresta amazônica. Encontramos também uma grande biodiversidade. Então, a Amazônia ela é rica na sua fauna, na flora. Então, a gente tem essa grande diversidade de fauna e flora dentro da Amazônia. E a Amazônia, dentro desse complexo, a gente vai encontrar a maior bacia hidrográfica. Qual que é a maior bacia hidrográfica do Brasil? É a bacia amazônica. É o Rio Amazonas, a maior bacia hidrográfica. Sendo que esse Rio Amazonas é formado por vários afluentes, inclusive o Rio Madeira, que passa aqui no estado de Rondônia, é um afluente do rio Amazonas. Ele vai desaguar no rio principal, que é o rio Amazonas. Dentro desse complexo, nós iremos encontrar os problemas ambientais, sociais e políticos. Professor, um problema ambiental dentro do complexo da Amazônia. Lembra aí, galera o desmatamento vem aqui comigo essa retirada da madeira é ilegal é um impacto ambiental ah, nas cidades de médias que cresceram e se desenvolveram a partir desse processo de ocupação a partir da urbanização sem qualquer planejamento a cidade foi tomando né conta e onde era floresta já não é mais floresta. A gente vai encontrar asfalto, vai encontrar concreto, então tudo isso acabou contribuindo para gerar o impacto ambiental nesse primeiro momento da formação das cidades dentro do complexo da Amazônia. Depois a gente vê essa atividade da madeireira ilegal, a retirada da madeira sem qualquer permissão. Isso também gera impacto e da atualidade ouvimos falar bastante sobre essa questão do desmatamento, agora para a criação, a formação de pastos, também para o cultivo da soja, dos grãos, enfim. Então, a região amazônica, por ser essa fronteira mais recente agrícola, ela vem passando aí por, por vários problemas aí na área ambiental. Beleza? Vamos lá no quadro. Há ah, um problema social, por exemplo, é a invasão de terras da comunidade indígena dentro da Amazônia, a retirada da população ribeirinha a partir de grandes empreendimentos dentro da Amazônia, e problemas políticos também a gente vai encontrar dentro da Amazônia. Consequentemente, essa região enfrenta vários problemas de ordem social, econômico, porque é a região de menor desenvolvimento se comparado com a região do Centro-Sul no complexo geoeconômico. Tem o Nordeste que é uma situação mais crítica, mas a Amazônia também enfrenta vários problemas aí de ordem social e econômico dentro do seu espaço. Vamos lá, avançando para mais informações. Então, a região amazônica nunca esteve Tão em evidência como atualmente. Constantemente ouvimos falar sobre a Amazônia nos noticiários internacionais, sobre essa questão aí de garimpo ilegal, sobre a questão do meio ambiente, desmatamento, queimadas, enfim. Eu tenho certeza que diariamente você, estudante, ouve falar alguma coisa sobre a Amazônia. Então, discussões sobre a Amazônia aparece aí no meio das comunicações nas conferências governamentais a nível global então os debates sobre a questão da expansão das culturas agrícolas também dentro da Amazônia é uma temática que vem sendo discutida constantemente dentro da Amazônia então a Amazônia ela é Alvo aí, né, quando a gente fala dela de vários noticiários constantemente. Então, outra situação que a gente ouve falar muito da Amazônia é a questão do quadro de mudanças climáticas provocada pela ação humana. Essa ação humana que eu já falei para vocês, que aí no vestibular ela pode vir como ação antrópica, que é a ação do homem sobre o meio. Certo? E a gente ouve falar muito sobre essa importância da biodiversidade da floresta para diversos fins. Hoje, principalmente, com essa questão de buscar uma alternativa que visa a sustentabilidade, aproveitar a questão da Amazônia para não só desmatar, não só derrubar a floresta, mas conservar e aproveitar o potencial. Porque dentro da Amazônia, a gente tem diversas espécies da vegetação que pode ser. É, aproveitada, estudada para o desenvolvimento de medicamentos, cosméticos. Então, essas temáticas também são discutidas constantemente acerca da Amazônia. Vamos lá! Olha aí, outro problema: a gente fala sobre essa questão da água, a demanda por recursos minerais importante, a preocupação com a preservação da grande diversidade dos povos indígenas, o avanço da fronteira agrícola. A disputa por terras dentro da Amazônia, ó. garimpeiros, indígenas, poceiros, grileiros, grandes fazendeiros, que acaba refletindo aí a concentração de terra no Brasil. Quando a gente fala do, da questão da água na Amazônia, parece ser até contraditório. Vem aqui comigo. Por que contraditório? A gente está na maior bacia hidrográfica do mundo, que é a Bacia Amazônia. A Bacia Amazônia é a maior do mundo. Beleza? E aqui também, maior do Brasil. Então, quando a gente fala do acesso da água dentro da Amazônia, é um problema porque apesar de ter a maior bacia, tem muita gente que não tem acesso a essa água de qualidade, água tratada, é igual saneamento. Estamos aí numa região de floresta, de grande, vamos colocar rios, e a galera dentro da Amazônia desse complexo sofre muito com a questão também do acesso ao saneamento básico. Então, o menor saneamento básico a gente vai encontrar dentro da Amazônia. Beleza? Vamos lá. Olha aí, galera. Cuidado para não confundir. Eu estou falando de Amazônia, não estou falando de o estado da Amazônia. Eu estou falando de Amazônia geral. E é para aproveitar, eu quero relembrar para vocês que a Amazônia ela é regionalizada em Amazônia Legal e Amazônia Continental. Então eu falei há pouco para vocês que dentro desse complexo, nós temos aí o que, galera? A maior floresta equatorial remanescente do mundo. A Amazônia, ela pode ser classificada em Amazônia Legal e Amazônia Continental ou Internacional. Então, a Amazônia Legal, só relembrando vocês, é essa Amazônia que compreende... O território nacional, ou seja, o Brasil. Somente o Brasil. Essa Amazônia Internacional é a Amazônia que está presente em vários países da América do Sul. Pronto. Aqui o mapa. Observamos aqui no verde mais claro a Amazônia brasileira, que é legal. E o verde mais escuro. A Amazônia Internacional. Qual é o país que detém maior fragmento da floresta amazônica? É o nosso Brasil. O Brasil, ele detém aí cerca de 69% de toda a área da floresta amazônica. Olha aí. Eu já até falei para vocês hein, nos outros anos, lá no primeiro e segundo ano acerca da Amazônia legal. A Amazônia Legal tem a seguinte característica, ó. Ela é formada por nove estados brasileiros. Olha que interessante. Deixa eu pegar aqui um pincel mais fininho. Então a Amazônia, ela é formada. Legal, tá? A ah, legal. Vou pegar uma seta aqui, ó. Ela é formada por nove estados: Amazonas, Rondônia, Roraima, Mato Grosso, Pará, Tocantins, Maranhão, Amapá e parte do Mato Grosso. Então, toda essa região aqui, ó, é a famosa Amazônia Legal. E olha, olha a coincidência. A Amazônia Internacional também é formada por nove só que não são nove estados. São agora nove países. A legal? Nove estados brasileiros. Nove países. Só relembrando vocês. A Amazônia Legal ela tem aproximadamente 5 milhões de quilômetros quadrados. Corresponde a quase 60% do território do Brasil. E esse título de Amazônia Legal, você tem que lembrar que foi criado aí lá no governo de Getúlio Vargas e o objetivo dele era planejar o desenvolvimento econômico dessa região conhecida aí como a Amazônia. Então Getúlio Vargas criou essa Amazônia Legal durante seu governo com o objetivo de promover esse desenvolvimento. Beleza? Então fica a dica: nove estados brasileiros. Amazônia Legal. Nove países, a Amazônia Internacional. Vai além a Amazônia Legal, vai além dos limites da região Norte. O Mato Grosso é do Centro-Oeste, mas tem fragmento da Floresta da Amazônia. O Maranhão é do Nordeste, mas tem fragmento da Floresta Amazônica. Por isso que faz parte da Amazônia denominada Legal. Vamos analisar aqui informações sobre a Amazônia. Deixa eu só mudar aqui a cor do pincel. Então, ela foi instituída na década de 50, como eu falei para vocês há pouco, no governo de... Eita, coloquei um preto. Vou mudar aqui, galera. Calma aí. Na década de 50, lá no governo de... É, Juscelino, não. Getúlio Vargas. E o objetivo? Reunir estados com situação política, social e econômica semelhante, porque o objetivo era o que melhorar a condição de vida desses estados. Então a gente tem aqui os estados que eu mostrei há pouco no mapa para vocês, e mais uma vez eu reforço que ela detém 58% do território do Brasil. E a Amazônia Internacional ela está presente em nove países, como eu falei para vocês há pouco: Brasil, Bolívia, Peru, Equador, Colômbia venezuela e essa amazônia internacional ela corresponde a 40% da américa do sul e maior parte dessa floresta amazônica internacional está presente no brasil beleza então o brasil ele tem maior fragmento da floresta amazônica ocupação da Amazônia. Falemos, falamos aí, galera, sobre essa questão física da Amazônia. Iniciei falando para vocês desta regionalização que refere-se aos complexos geoconômicos e agora a gente vai entender um pouquinho sobre esse processo de ocupação da Amazônia. Vamos lá. Presta atenção. Amazônia. Ela vive diferentes. Ó, dentro da Amazônia, a gente vai encontrar diferentes povos indígenas. Essa galera está ocupando há muito tempo esse território. Mas a ocupação, a exploração dessa região conhecida como Amazônia vai acontecer a partir da chegada do europeu no final do século 15. Então, essa chegada desses, vamos colocar desbravadores, aconteceu aqui dentro da Amazônia. Não foi por rodovias, não foi por ferrovias, mas a partir dos cursos de águas, né? que são os rios dentro da Amazônia. Esses rios foram muito importante para a ocupação da Amazônia. Então, as primeiras missões que foram a, a, os jesuítas, eles buscavam aqui nessa região as famosas drogas do sertão, que o professor Beto, Lourismar, já falaram durante a aula: as especiarias, a pimenta do reino. Então, as famosas drogas do sertão, que na época eram tão valiosas. Para o continente europeu. Isso lá no século XV. Aí a gente avança e observa que a partir dos séculos XIX e XX, a região teve um fato marcante aí em relação a. Ah, não. Voltando aqui, ó. A gente observa um outro contexto. E o que, que a gente vai ter agora? uma ocupação um pouco mais expressiva com a exploração da borracha. Então, lá no século 15, XV, 16, drogas do sertão. No século 19 e 20, nós temos aqui o que, galera? A borracha que começou a ser explorada nesta região. Só que a atividade ela perdeu importância na década de 1920. E aí, vai diminuir novamente o fluxo de pessoas para a Amazônia. Então, durante a ditadura militar no Brasil, que foi de 64 a 85, os governantes promoveram intensa campanha para ocupar a Amazônia. Já falamos lá no segundo ano também sobre integrar para não entregar. Então, muitas campanhas foram realizadas, principalmente a partir da década de 80. Para mobilizar a ocupação da Amazônia. Estamos aqui em Rondônia e Rondônia, na década de 70, na década de 80, recebeu um grande fluxo migratório a partir de projetos de assentamento e ocupação que ocorreu aqui na BR, principalmente nas proximidades da BR-364. E esses projetos de colonização foram incentivados pelo governo federal e eles buscavam garantir a integração. A ocupação dessa área para poder propor medidas para a integração do Brasil e desenvolver essa região que era mais isolada e ainda mais menos ocupada do que na atualidade. Beleza? Então, a partir de 80, 70, um grande fluxo migratório aconteceu aqui na Amazônia e houve aí sim uma ocupação bem mais intensa, bem mais expressiva. Vamos lá no quadro. Avançando aí para mais informações, vamos lá. O incentivo à ocupação da Amazônia é fruto da combinação de fatores. Olha a preocupação do governo militar. Era uma questão de segurança nacional, essa ocupação da Amazônia. Tínhamos também aqui a questão da descoberta de jazidas minerais. Então, o Brasil precisava fortalecer a ocupação do seu território e também a necessidade da expansão das áreas de fronteira e de desenvolvimento industrial da região. Então, o governo queria garantir essa proteção da fronteira e desenvolver a indústria dentro da região amazônica. E a gente tem, por exemplo, a criação, uma prova desse desenvolvimento industrial, foi a criação da Zona Franca de Manaus. Os projetos para a Amazônia, a ampliação das vias de circulação, baseada funda fundamentalmente na construção de rodovias, a retirada de recursos naturais, principalmente o minério, a construção de hidrelétricas, tudo isso foi realizado aqui dentro da Amazônia, buscando essa ocupação, esse desenvolvimento e o desenvolvimento da atividade industrial bem mais marcante em Manaus aí quando eu falei para vocês a partir da criação da Zona Franca havia o desejo de integrar a Amazônia ao restante do país por que integrar o que objetivava o que facilitar o escoamento da produção regional e também a entrada de pessoas e mercadorias Dentro da Amazônia, dentro da Amazônia. E aí começaram a desenvolver os projetos. A construção da rodovia Transamazônica, ó, que liga Cabedelo, lá de João Pessoa, na Paraíba, à Lábria, no sul aqui do Amazonas. A exploração de riquezas também foram promovida, de riquezas minerais naturais. Um destaque nessa produção de mineral no Brasil, extração mineral é o projeto grande Carajás que da indústria extrativista, né, extrativa, da construção da usina também hidrelétrica é outro ponto bem marcante nesse processo de desenvolvimento da Amazônia e também a construção da usina de Tucuruí e a ferrovia de Carajás. Então todos esses projetos foram desenvolvidos para garantir o que a promoção da ocupação e o desenvolvimento da região amazônica durante esse período. Temos aqui o projeto Carajás e a gente observa esse projeto destaque aqui, principalmente dentro da região do Pará, onde tem uma grande produção de ferro e a gente observa que esses projetos foram intensificados tudo a partir do, da, do plano do governo em promover a ocupação dentro da região da Amazônia rodovias. Vamos falar aí que o governo pensou nessa ocupação e iniciou todo o processo de construção de usinas, rodovias dentro da Amazônia. Mas aí esse processo também de rodovias, usinas, ocupação, projeto de colonização não foi tão bem planejado. E isso acabou gerando problemas aí para o meio ambiente. Do complexo aqui geoeconômico da Amazônia. A região amazônica é uma das menos servidas em rede de transporte. A gente sabe que a Amazônia, aqui, por exemplo, quando a gente fala da ligação do centro-oeste para a Amazônia, vem pela BR-364, mas quando chega aqui em Porto Velho, a gente não tem ainda uma rodovia bem estruturada. Não tem uma BR estruturada. Então, essa galera acaba muitas das vezes utilizando o transporte aéreo em massa para deslocamento de pessoas, de Porto Velho a Manaus, um exemplo. E também, dentro da Amazônia, a gente encontra ainda o, o transporte fluvial como transporte de grande importância, visto que tem vários rios que acabam impedindo também a construção das rodovias, e isso acaba sendo um problema aqui na Amazônia. Então, muitas pessoas ainda utilizam o transporte fluvial dentro da Amazônia para o deslocamento de pessoas e mercadorias. Então, a construção e recuperação de rodovias que cortam a região é cercada de grande polêmica entre diferentes setores da sociedade. Então, a gente tem aí, por exemplo, essa, essa rodovia que é a liga Porto Velho a Manaus, até hoje, várias questões polêmicas em relação à questão da preservação, a questão política que envolve essa região, e a gente sabe que até hoje ela não está numa, de uma forma adequada para a circulação. Então, olha só, apesar de facilitar a circulação de mercadorias, rodovias, como eu falei, e pessoas, elas são grandes vetores do desmatamento, principalmente é, quando, no passado, que essas obras eram desenvolvidas sem qualquer estudo prévio e isso acaba gerando um impacto ambiental bem maior. Então, é a BR319, que eu estava falando há pouco para vocês, que liga Porto Velho a Manaus, é a prova disso. Que a gente está aqui em 2023 e até hoje temos problemas com essa BR. E isso acaba dificultando essa circulação de mercadorias e de pessoas até Manaus. Economia do Complexo Amazônico. Vamos verificar o que temos de economia aqui dentro desse complexo. Temos o extrativismo mineral, a, a bauxita, casterita aqui em Rondônia, Rondônia é destaque na casterita. Ó. Ouro também aqui, tem muito ouro na, na, em Rondônia, né? Mas em outras áreas da Amazônia também. E o minério de ferro. As principais economias aí dentro do complexo Amazônia. Quando eu falo do extrativismo mineral. Quando a gente fala agora sobre. O vegetal, nós temos a madeira, que continua sendo importante dentro da Amazônia, a borracha, o açaí e a castanha do Pará. Então, as comunidades tradicionais trabalham muito ainda com o extrativismo vegetal dentro da Amazônia. Quando a gente fala de atividade industrial, a área de destaque da indústria dentro da Amazônia vai ser a Zona Franca de Manaus. E a agropecuária é uma atividade bem marcante hoje dentro da Amazônia, principalmente com o cultivo de grãos. Destaque aí para a soja, quando a gente fala da agropecuária, do agronegócio dentro da Amazônia. E a gente tem essa pecuária também bovina, que é destaque dentro da região Amazônia. Então, olha só, quando a gente fala de soja, eu preciso de uma área limpa para produzir. Quando eu falo da pecuária, eu preciso do pasto. Então, ambas essas atividades produtivas acabam gerando impacto ambiental dentro da Amazônia. É lógico que hoje a Amazônia também vem estruturando essa questão da sua cadeia produtiva, principalmente em relação à pecuária. E tem muitas áreas aqui já dentro da Amazônia que a produção da pecuária bovina. Já não é feita mais no sistema extensivo, ou seja, aquela, aquele gado no passo, em grandes áreas, que acabam comprometendo a questão ambiental, com, vamos colocar, com o solo mais impermeável, isso acaba gerando muitas das vezes até a improdutividade do solo. Hoje, dentro da Amazônia, muitas áreas já estão produzindo aí no sistema intensivo, que é a produção. Dessa pecuária no sistema de confinamento. Então, desta maneira, galera, a gente tem uma produção de menor impacto. Só que não é todo mundo que consegue produzir dessa forma. Até porque o sistema intensivo de produção é um sistema de alto valor. E não é todo produtor que tem acesso ao crédito para poder trabalhar dessa maneira. Beleza? Então, aí é. É um desafio dentro da Amazônia essa expansão que acaba também muitas das vezes comprometendo o meio ambiente se ela for feita de qualquer maneira, sem qualquer estudo, sem qualquer planejamento. Vamos lá! Avançando aí para a gente poder obter mais informações acerca deste complexo. Olha aí, galera: a atividade industrial ela foi implementada. A partir dessa superintendência criada, que é chamada Superintendência da Zona Franca de Manaus, a antiga SUFRAMA, que é um órgão do governo federal que administra a Zona Franca. Então, a Zona Franca, ela compreende áreas de livre comércio. E não compreende só ali a região de Manaus, mas compreende a Zona Franca Tabatinga, que é no Amazonas. A gente tem aqui ó, Macapá, Santana, no Amapá. Guajaramirim, Rondônia. Boa Vista e Bonfim, em Roraima. É, vamos colocar Brasileia e Epitaciolândia e Cruzeiro do Sul no Acre. Então, a, a Zona Franca, a área de livre comércio da Zona Franca, vai além dessa área somente lá de Manaus. Mas o destaque maior da produção vai ser realmente na capital que é Manaus, onde nós iremos encontrar as indústrias de eletrônicos, veículos de duas rodas, que são bicicletas, motos, que são desenvolvidas aí dentro da região da Zona Franca. Aproximadamente, ó, voltando para essa questão da floresta. 725 mil quilômetros quadrados da floresta amazônica foram desmatados nos últimos anos. E quando a gente fala dessa, desse impacto dentro do bioma da Amazônia, a atividade principal vai ser o quê? Responsável por este desmatamento é a agropecuária. E principalmente aí pela pecuária, tá, galera? Porque quando eu falo de agropecuária, envolve não só... A pecuária, mas também a agricultura. Então, a agropecuária ela foi a responsável por essa devastação, boa parte dessa devastação dentro da Amazônia. E aí, a gente tem aqui, ó. Você já comeu. É, você já comeu a Amazônia hoje? Então, porque, o que que refere a essa im imagem? É tipo uma, uma, é uma figura de linguagem para a gente poder interpretar. Aí, a gente tem aí, ó, a parcela das áreas de cada estado da Amazônia nesse processo aí de devastação. Então, a gente sabe que a gente vai encontrar não só no Brasil, mas como em outros países aí, a relação entre a pecuária e o meio ambiente representado nessa imagem. Olha aí, outra observação, 80% do desmatamento da Amazônia brasileira deve ser a pecuária. Isso aqui é uma fonte de 2017. E aí agora nós temos aqui uma outra situação, que é a soja, o avanço da soja dentro da Amazônia e o impacto ambiental. A gente observa aí, ó, galera, a floresta em 2003 em verde e o avanço da soja em vermelho. Se você for observar, só foi crescendo, ó, crescendo, crescendo. E hoje a gente observa que essa soja está presente em várias regiões da Amazônia, em grande proporção, em grande quantidade, e o fragmento da floresta nativa vem diminuindo, diminuindo a cada ano. O, o desmatamento também ilegal na Amazônia é uma outra prática que gera impacto ambiental, essas madeireiras, sem qualquer é, regularização, acabam desva, é, desmatando, por conta do seu interesse econômico. As queimadas constantes também são outros problemas que impactam a Amazônia. Além de gerar problema no bioma local com a matança das espécies, essas queimadas não é nada interessante, porque elas liberam emissão de gases e esses gases acabam contribuindo para o efeito estufa, consequentemente o aquecimento Global. Temos aqui uma informação neste infográfico de 2019, o desmatamento por estado da Amazônia. Os líderes aqui, ó: Pará, Mato Grosso, Amazônia e Rondônia são responsáveis por 80% das áreas desmatadas aqui no complexo da Amazônia. E a gente observa aí, galera, o, a região de maior desmatamento, né? O grande líder aqui vai ser Pará. Depois a gente observa onde é outra área, o Mato Grosso. E na terceira posição, Rondônia. Então, falar de Amazônia é uma, um complexo onde nós estamos inseridos e a gente precisa realmente ter essa consciência da importância desse bioma para o Brasil, para o norte e para o mundo. Beleza? Então, nós falamos agora sobre o complexo econômico da Amazônia. Daqui a pouquinho eu volto para fazer a nossa revisão. Valeu! Tchau!